You looking like it's nothing that you won't do. What you won't do. Like, girl, that's when I told you. Told you. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. Wow. Muito boa tarde para você que se liga com a gente nesse momento, através do Now, através da internet. Nosso microfone está sendo aberto aqui nesse momento, diretamente da Barra Funda aqui em São Paulo, mais precisamente no Allianz Parque, que hoje, esse lindo estádio será palco do encontro anual do Banco Santander. São mais de 39 mil pessoas, colaboradores do banco, que estarão aqui hoje para uma grande festa. E essa festa está só começando. Temos grandes atrações para você nessa tarde aqui. E o show não para. Vamos culminando até o início da noite com muita atração, muita diversão. Porque aqui hoje a parada é se divertir, galera. Então, como é que tá? Como é que tá? Já temos... O pessoal está chegando aí, está entrando no estádio. É, estamos vendo aqui, a coisa vai ficar bonita. Olha aí o pessoal aí. Oh, bacana, tá todo mundo ali, a nossa equipe já apostos ali, nossos apresentadores, tá aqui para conversar com essa galera, para mostrar para você tudo o de melhor que rolar aqui nessa tarde, e você vai acompanhar daqui com a gente. Eu espero que você fique ligadinho daí, hein, porque a gente tá aqui para fazer o melhor para você. Vamos ver, tem mais coisas aí, o pessoal tá chegando, Isso, olha só que bacana. São os colaboradores do Banco Santander que hoje vão ter uma grande festa aqui. Pessoal do Brasil todo, são quase 40 mil pessoas chegando nesse momento aqui no estádio Allianz Parque, aqui em São Paulo. Olha só, o pessoal está a postos ali, chegando aqui. Vai ser bonito, vai ser muito bacana, vai valer a pena você aí do outro lado acompanhar a gente aqui, ficar curtindo essa tardezinha com a gente aqui, início de noite, porque o show está apenas começando, meu amigo. Melhor banco do mundo, mais alto, aê, muito bom, obrigada, Lari. Bom, pessoal, muito bem-vindos, vamos chegando, vamos curtindo, e eu vou dar uma série de recados para vocês entenderem a estrutura do local que foi montada especialmente para vocês. Dá uma olhadinha no mapa, nos telões, ó. Vocês têm esse mapa no aplicativo do encontro, tá? Olha só, tem um mapa nos telões. Dê uma olhadinha. Os bares estão espalhados nas pistas. E em todo o contorno do anel inferior e superior, ó, a galera que tá lá em cima, a galera que tá lá em cima, alô! Sweet.
Se você precisar de um bombeiro, você não vai confundir com um colega seu de trabalho, acabar abrindo outra conta ou conversando sobre superávites, commodities ou fazendo uma aplicação. Os bombeiros estão de azul. Tudo azul? Tudo azul. Maravilhoso. Fabi, é com você. É Santander. Galera animada do Santander, essa festa maravilhosa. O Allianz Parque todinho pra vocês. Gente, agora eu vou chamar o Pedro Paulo, nosso repórter, que tá lá no estúdio, ao vivo, estúdio montado aqui dentro do Allianz Parque. Pedro Paulo, com você. Chá comigo aqui, Fabi. Estamos aqui, ó, lembrando que estamos apenas no esquenta dessa festa bonita aí, ó. Tô vendo aí você, o Rafael, botando a galera pra animar aí, pra pular, pra dançar. E o negócio aqui tá ficando bonito, hein? O pessoal de casa tá doidinho pra vir aqui, todo mundo que tá acompanhando. E eu tô aqui com uma visita ilustre aqui, ó. Já mostramos aí, ó. Tô com uma visita ilustre aqui no nosso estúdio. Ele que é diretor-presidente, vice-presidente de comunicação e marketing do Santander. Marcos Madureira. E tá aí, aqui. Pedro? Tudo bom, ó? Tudo bom. E aí, moçada, como é que tá? Tá bom ou não? Ei! Esse evento, que é o evento, é o maior evento corporativo do Brasil até hoje. E essa pessoa que tá aqui do meu lado é um dos responsáveis por isso. Quanto tempo, Marcos, vocês levaram para levantar esse evento, para fazer essa festa que está aí hoje? Nós, do início da decisão de a gente fazer a festa, esse evento, até hoje foram 4 meses. 4 meses de trabalho de uma equipe praticamente dedicada a isso. E 4 meses, assim, eu posso dizer que, tipo, bem aproveitados, porque o evento, a gente estava conversando aqui agora, o evento está lindo, tá uma coisa assim, como se diz, de outro mundo, de primeiro mundo, aliás. Está muito bacana essa festa aqui, o Santander está de parabéns, junto com o Marcos, com a sua equipe. Falando em equipe, eu fiquei impressionado com o número de pessoas trabalhando aqui no estádio, desde as pessoas que estão trabalhando na alimentação, na segurança, as pessoas que estão na arquibancada, as pessoas que estão recebendo quem está chegando. Cê sabe me dizer mais ou menos quantas pessoas estão envolvidas nesse evento aqui? Olha, esse evento, ele juntou, nos vários períodos, 3 mil pessoas. Hoje nós temos aqui 2 mil pessoas trabalhando para que vocês todos possam se divertir e aproveitar esse evento de final de ano. Olha que bacana, gente. Além de fazer essa festa aqui para você, para todos, o Santander também é gerador, né, de vários empregos. Várias pessoas estão trabalhando aqui hoje graças a esse evento bacana que estamos vendo aqui. Olha, Pedro, esse evento, como você comentou antes, é o maior evento corporativo que já foi feito no país. A gente não sabe se fora do país foi feito algum maior do que esse, mas no país foi o maior evento. E fazer isso daí, né, é um sonho, é um presente que eu acho que a vida me deu, um presente para a minha vida profissional. E você chegar aqui hoje, ver essa alegria, ver as pessoas gritando, as pessoas sorrindo, esse é o melhor presente que eu podia ter esse ano, é esse evento. Não, e as pessoas estão gritando, as pessoas estão sorrindo, as pessoas estão brincando. Eu estava até te falando, daqui a pouco, aquilo ali vai virar uma animação, uma festa total, né? Vai virar a festa! Tá, né? Vai tá. Virar a festa com a Ivete. A festa. Eu estava pensando aqui, e o pessoal que está em casa, os colaboradores do Santander, aqueles que não puderam vir, como pode acompanhar esse... Todos os funcionários nossos, eles podem acompanhar pelo Way. Né? Pelo que é o nosso app. Então, quem não pôde estar aqui, né, pode ver exatamente aquilo que a gente está vivendo aqui pelo aplicativo Way. Bacana, bacana. Eu quero te parabenizar mais uma vez por essa festa, por esse evento maravilhoso que está aqui, bonito. E agora a gente vai voltar para a Fabi. Fabi, você está aí? E mostra, Pedro, essa festa bonita para a gente aí, Fabi. Obrigado, aquele beijo. Pedro Paulo, no nosso estúdio montado aqui no Allianz Parque, galera. É isso aí, quem quer assistir o show da Ivete Sangalo? Vai rolar! Vamos lá! É um número muito legal e uma festa mais bonita ainda. Eu sempre tive vontade de fazer. Faz. O seguinte, assim, tipo realmente Ivete, né? Mas não vou cantar não, fica drogando. Podem ligar a luzinha do celular, a lanterna, pra gente fazer uma imagem legal? Tipo show, sabe como é que é? Isso, tá ficando bonito, tá ficando bonito.
Vamos lá. Fernanda, acende a lanterna aí que eu quero. Ai, gente, vamos fazer um selfie aqui. Vem cá. Ajuda a gente a fazer um selfie aqui. Vamos lá. Acende aqui, a luzinha. Dá pra ficar melhor. Tá bonito. Vem aqui pro selfie com essa galera maravilhosa. Fala, gente linda! Aê! Tá muito legal. Não apaga não. Levanta aí, vó. Deixa a bateria pra depois. Que legal. Gente, tá lindo bonito de ver. Demais. Muito legal. Agora vamos balançar assim, ó. Isso, tô vestindo um trelete. Vou fazer vídeo. Faz vídeo, só não faz noite, pelo amor de Deus. Vamos lá. Que maravilha. Eu vou chorar, lindo! Não vou medir. Eu tô muito emocionada. Vamos postar isso aqui. Vamos postar isso aqui com a hashtag depois. Posta com a hashtag tudo. Vamos lá. Vamos postar isso aqui. Tá bonito porque demais. Porque essa noite tá demais aqui, gente. Obrigada, gente. Vamos lá, obrigado. Legal. Parabéns, desculpa aí pelo gasto da bateria, mas valeu a pena. Vamos em frente? Vamos lá. Com você, Pedro Pauli. Alô, alô, Fabi. A animação aí tá boa, hein? Como você disse, é só o esquenta. E como você voltou pra cá, então eu tô sempre aqui com visitas especiais. Nesse momento eu tô aqui com a Vanessa Lobato, vice-presidente de Recursos Humanos do Santander. Oi, seja bem-vinda. E assim, eu estou muito feliz, eu estou no banco desde 1999, então tem uma história longa aqui. Hoje é um dia muito, muito especial. A gente nunca mais vai esquecer desse 2 de dezembro. Eu espero que você também não, viu? Não, claro que não. Eu já estou apaixonado. Por esse evento, nesse momento que está aqui com várias pessoas, eu falo animação total. Eu penso assim, Vanessa, para organizar um evento como esse, você tem que se preocupar com a segurança também. Claro. Como foi feita a segurança, assim, o trabalho com a segurança nesse evento? Nossa, muito boa pergunta. É super importante. O que a gente mais quer, né? Que todos cheguem bem e que todos possam ir embora para suas casas bem. Então, a gente deu muitos alertas, né, em relação à bebida, em relação ao transporte, né, se beber, não dirigir, de chegar aqui de uma forma segura. Além disso, tem uma estrutura enorme, né, junto com as autoridades. Você pode perceber que o estádio inteiro em volta, né, as ruas estão fechadas. A cidade. É impressionante. Então, a gente se preocupa muito. Há várias equipes trabalhando na segurança, no pré, durante e no pós-evento. Eu tenho certeza que com essa energia tão boa que está aí, vai dar tudo certo. Mas, claro, que precaver nunca é demais. Não é? Já deu. Tá dando. Da gente ver essa animação toda aí, a Fabi mostra lá sempre, o pessoal que está lá no palco está sempre mostrando. É muito bacana, já deu muito certo. Pedro, a gente está aqui na animação e com vontade de estar lá, fala a verdade. Sim, a gente estava conversando aqui agora. Pô, vamos sair do estúdio, vamos correr para aquela animação, vamos pular junto com a galera lá. E eu acho que está sendo bem legal, bem contagiante. E isso que vocês fizeram é bom, assim, que vocês pensaram também em tudo. Eu estava vendo que a acessibilidade é muito boa também no estádio. Legal. Vocês tiveram uma preocupação com isso. Que legal você falar sobre isso. Nós temos mais de 2 mil funcionários com algum tipo de deficiência, né? E para a gente, diversidade, inclusão, não é palavrinha de moda, não é para falar que a gente é bacana, é uma realidade, né? Então, a gente, de fato, se preocupou em dar acesso, em permitir que eles curtam da mesma forma que todos e da melhor forma possível. A diversidade, para a gente, é um valor, né? E poder ser praticado todos os dias, inclusive nessa linda festa. E essa diversidade está sendo mostrada aqui, né? Muita gente bonita, gente de várias partes do Brasil, eu estava falando para ela, vários sotaques. Tem mineiros, como nós dois, tem pessoas lá de Florianópolis, tem pessoas lá do Rio Grande do Norte. Agora, falando em pessoas, eu fiquei sabendo que esse pessoal já ensaiou uma musiquinha aí, uma dança para vir para esse evento. Conta pra gente o que é isso. Nem me fala, porque eu não sei se foi o mico do ano. Tem um vídeo, né, com vários executivos do banco, que rodou nas televisões essa semana. Não sei se todo mundo viu, mas é um vídeo muito especial, né? Então, quem sabe, dá para pedir o vídeo? Eu acho que sim. Acho que ele tá na agulha aí. Então tá, eu me despeço aqui, Pedro, valeu. Pessoal, um beijo enorme. Vamos pulsar junto o nosso coração na maior festa já vista, né? No Brasil, que está no mundo. Aproveitem. E vamos ver o vídeo? Vamos lá. Atenção.
Chegou mais gente, tá enchendo. O que aconteceu? É igual o jogo de futebol. Vai vendo que o jogo tá bom pela televisão, vem pra cá. Entendeu? Vai entrando no estádio. Eu sei como é que é. O time tá ganhando, tá vencendo, fez o gol, vou chegar lá. Essa sabe. Maravilha, olha. É isso aí. Pode chegar. Quando você se arruma aí, deixa eu dar um depoimento pessoal. Porque a gente vem aqui, sai um texto todo bonitinho, não sei o que e tal, mas a hora que chega, é outra coisa. Porque eu tenho uma experiência bonita e bacana com o Santander. Eu já vi a cerimônia assim de fim de ano, mas dessa vez, eu acho que foi um pouquinho além. Além dessa emoção, eu tô vendo pessoas apaixonadas pelo que faz aqui, totalmente apaixonadas. Desses eventos que eu fiz no Santander, eu aprendi uma coisa incrível. É um valor fundamental para vocês, para essa empresa toda, a diversidade. Daí, uma empresa que respeita, preza e releva a diversidade. Para eles não é só uma palavra, não. É dia a dia. Pode bater palma assim. É super legal. E é um valor importantíssimo, né, Zeca? Nos tempos de hoje que estamos vivendo, vocês vestindo a mesma camisa, todo mundo com seu lugar, seu espaço, fazendo o seu trabalho e lutando pelo mesmo objetivo. E é humano, Fernando, é humano. Eu adorei a campanha, sabe? Abre a conta com a Simone, abre uma conta com o Anderson. Isso é tão bonito, muito a gente legal. Vê a cara de vocês, a gente sabe quem cuida da gente. Isso é o mais bonito, é uma proposta maravilhosa. Parabéns pelo Santander. Que abraçou isso aqui e que dá orgulho pra gente. Não é o gerente ou a gerente, é uma pessoa. É uma pessoa, como tem qualquer nome, outra, tem é de carinho. Carinhoço. É um humano ali cuidando da sua conta e falando com você olho no olho. São 40 muito mil legal. Pessoas de carne e osso aqui à noite nesse estádio. E a gente quer dar um parabéns pra vocês. Eu arrisco a dizer que é o maior evento corporativo já realizado. Gente, é impressionante o que vocês foram capazes de fazer. E eu digo de novo... Meu muito, muito obrigado. Tem muita coisa que vai acontecer. E eu queria chamar uma pessoa super especial ao palco, que vai nos ajudar nesse momento de emoção. Nesse momento em que a gente sente aquela energia que só o Santander tem. Então... Eu vou chamar ao palco essa grande, linda, espetacular pessoa, calma, que é a nossa Fafá de Belém. Fafá! Boa tarde! Salve de palmas à nossa rainha! Afinal de contas, o meu coração é vermelho! Fafá, que coisa mais maravilhosa coisa isso aqui! Espetacular! Não tá maravilhoso isso aqui? Linda, absolutamente lindo! Tá lindo demais! Lindo. E sabe o que é mais bacana? Gente do Brasil inteiro! E eu falo sensacional. Isso! Sensacional! Do lado dessa grande madrinha brasileira, sobretudo, mas uma madrinha da Amazônia, uma madrinha do Pará, nem se fala! Cadê o pessoal do Pará? Cadê o Pará? Tá ali! Cadê a Amazonas? Tem que estar representando. Cadê a Amazonas? Acre. Aí, tá espalhado. Acre, Rondônia, Roraima. Cadê todo mundo? Amapá. Que prazer ver isso cadê aqui. Cadê o Brasil? Pessoal, vem organizar. Sabe que eu tenho a felicidade de viajar o Brasil todo, como você também. Uh-huh. E ver isso tudo representado aqui é um barato. Eu tava, quer ver? Por exemplo, eu tava ontem em Gramado, Rio Grande do Sul. É. Não é que tem um pessoal de Gramado ali, ó? Quem? Olha ali, Gramado, já vieram organizado ali com a bolinha e tudo. Tá maravilhoso. Agora, quem é? Esquece a tua cidade, esquece a sua região, esquece o teu pedaço ali. Eu quero saber quem é brasileiro e brasileira aqui. E quem é que fala bem alto? Meu coração... Não é a família Santander! Mulher, não começa! Você sabe que essa plateia aqui, papá, superou muita coisa para entregar um resultado sensacional em 2017. Mas, Zeca, eu entendo que esse é o Brasil. Esse é o Brasil. Esse é o nosso povo. Nós superaremos qualquer crise. Porque acreditamos nesse país. Nós, povo brasileiro, fazemos e faremos o que for possível para sermos uma grande nação.
E isso aqui é o começo, é uma prova maravilhosa de que a gente é capaz. Maravilhoso, maravilhoso. Parabéns a cada um de vocês, a cada familiar, a cada um de vocês sair da sua casa e vir aqui confraternizar com todos. Porque juntos sempre somos mais fortes. Olha o grande mestre, olha o grande mestre. Olha, fica até difícil ficar no palco com essa gente tão maravilhosa e talentosa. Mas agora eu queria um minutinho de silêncio, porque agora é o momento de a gente também, de certa forma, dar uma ação de graças por tudo que nós temos. Estamos aqui, 40 mil pessoas, abençoadas, privilegiadas, mas não é a realidade do nosso país. Nós devemos ter orgulho do que nós fizemos honestamente, do trabalho que nós fizemos, mas também devemos ter o entendimento de 12 milhões de brasileiros ainda sem emprego. Nós somos uns privilegiados. Sérgio, eu acredito que cada um fizer um pouco, como você está fazendo, como Santander tem feito, como se cada empresa brasileira voltar para dentro do Brasil e olhar no olho de cada brasileiro, estaremos cada vez mais fortalecidos, que é o que interessa. Não podemos perder a esperança jamais. A prova é esse encontro hoje, aqui onde bateste todas as metas, né? Batemos, e no Santander, que somos uma pequena célula do que é o Brasil, aqui é o lugar, é a esperança, e nós vamos agora celebrar a música que toca a alma de cada um de nós, porque somos um, somos Brasil. Ah!
terra mais garrida. Deus de sonhos, lindos campos, tem mais flores. Nossos bosques têm mais vida. Nossa vida em teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado, e diga o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, tu verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Adorada entre outras mil, dos filhos deste solo és mãe gentil. Viva o Brasil! Para cada um de vocês. Tá bom então, em instantes tudo vai começar, só um minutinho. E quem é que vai ser a rainha da noite dessa comemoração maravilhosa do Santander em 2017? Ela mesma, a própria iluminada, agora duplamente iluminada. Ela traz duas na barriga, tá linda. Tá linda. Tá iluminada. Tá linda, já vi. Tá energia sempre. Quando é que veste não tá linda? Pera aí, vou brigar com você. É verdade, tá mais linda, desculpa. Tá mais linda, é isso aí, tá mais linda, vamos lá. E é o seguinte, eu não diria nem que esse show, essa festa maravilhosa, é uma despedida de 2017. Pelo contrário, é um começo de 2018 maravilhoso, que eu tenho certeza que toda essa energia que a gente tá captando aqui vai ser levada para o ano que vem. Essas metas aí que a gente ficou muito impressionado, esses caras não tinham de letra. Isso aí é beleza. Põe NPS 60, gente. Quem nunca? Realmente é uma coisa do pulo, e dá-lhe, né? Bye, dá-lhe e dá-lhe bye. E dá-lhe bye, CRM, essa coisa toda. Olha aqui, mais uma vez, parabéns a cada um de vocês. Isso aqui tudo, de verdade. A gente brincou pra caramba aqui, um clima muito animado, mas é assunto sério. Não se vê todo dia, muito pelo contrário. Pela primeira vez a gente vê num país um evento corporativo desse tamanho, com essa galera, com essa energia. Olha, isso aqui é surreal, gente. É o contrário, a gente estava ali atrás com o Rial agradecendo a oportunidade. Exatamente. Da gente apresentar isso aqui. Claro que isso é um trabalho, a gente vem e faz, mas isso aqui, desse jeito, com essa visão linda que a gente está aqui, é um prazer estar aqui. Então a gente agradeceu ao Rial, a gente quer agradecer vocês também por ter recebido a gente com esse carinho enorme. E parabéns mais uma vez pelo trabalho de vocês. Olha só, Ivete pediu pra gente testar um pouco a galera. Ela gosta muito de ola. Vamos fazer uma ola? Aí, começando por lá, ó. Ó, eu quero fazer o seguinte. E ela vai assim, ó. Ó, não, na verdade é assim, ó. Primeira fileira pra trás, pode daqui ser? Daqui pra lá? Isso. Começando. Atenção, aqui. A Ivete tá vendo que ela é igual Deus, sabe? Ó, ela é onipresente, a mulher é tudo. Com a gente aqui, ó. Vamos lá, atenção. Um, dois, três. E vai pra trás. Vai. Ih, morreu ali na galera do NPS. Peraí, vamos de novo. Peraí. Presta atenção, NPS ali matou. Atenção, hein? Um, dois, três e vai! Aí vai, NPS, vai ser ele! Vai, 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 vai! Ô, coisa bonita! Como é que fala agora? Vem! Volta a ola, lá de trás! Volta a ola, começa lá atrás! Vem, lá atrás, vem! Vem! Sobe lá atrás! Vai! Atrás! E vem vindo! Vem! Olha pra trás, galera!
É, não rolou não, mas não, beleza, tá legal. Eu acho que tem que ser daqui pra lá. Vai ser só de frente pra trás. De frente pra trás. Realmente. Vamos lá. Mas tá bonito. Será a Ivete que... vai gostar. Ô Ivete, o diretor, como é que tá aí? Vocês já perceberam que nosso papel aqui é dar uma segurada na onda. Ah, entendi. Vocês já perceberam, né? Então, novamente, já rolou ola. Já. Já rolou agradecimento. Já. Já rolou... Aquelas perguntas que a gente estava em dúvida. Quanto tempo de casa vocês têm? Quem tem 5 anos de Santander? Quem tem 5 anos de Santander? 10 anos. Caramba! 15. Não, gente, para. Tu tem 5, 10, 15. É possível. Peraí. Tem gente acumulando ano, é isso? Quem entrou em 2017 já entrou arrasando. Quem entrou e trouxe um coleguinha pro banco também? Que falou, porra, aqui é maneiro, vem pra cá. Maneiro. Quem entrou e pegou um colega? Tô brincando, né? É bem o seguinte, mais uma pergunta. A cerveja tá boa? Tá gelada? É de graça? Tem vaga pra mim não nesse banco? Boa. Tem como não na Globo? Não tem, não. Vem cá. Agora a pergunta mais importante. Vocês estão preparados? Agora sim. Pra Ivete Sangalo? Sim ou não? Então chama aí que a gente vai embora com um beijo pra vocês. Obrigada. Obrigado mais uma vez. Ivete! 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 Vem, rainha! Vem! O meu som, claro que o azul vai amanhecer o dia, vai vir a noite, aproveite e liberte as suas fantasias. Ser o seu vampiro, que festa mais linda! Quando você tá perto, o tempo voa, o clima rola numa boa. Tira esse pé desse chão, vai, vai, vai! Iluminando a minha vida. Hey, yeah. O sol vai brilhar inteiro pra nós. Dos seus olhos iluminando. Vou chegar pertinho, hein? A noite chega, eu vou vestindo a fantasia. Vou ser o seu vampiro, eu posso ser o seu anjo bom. Relaxe, baby, e quem tá feliz, tira o pé do chão. Quando você tá perto, o tempo voa, o clima rola numa boa. Quero ficar contigo, canta São Paulo. Seus olhos iluminando a minha vida. Hey, yeah. Vai brilhar inteiro pra nós. Eu quero farol dos seus olhos iluminando e os braços do céu. Thank you.
Vai! Quero botar pra ferver nessa arena. Festa no gueto, pode vir, pode chegar, misturando o mundo inteiro. Hoje tem festa no gueto, pode vir, pode chegar, misturando o mundo inteiro. Vamos ver o que é que dá. Tem raça de todo pé, guitarra de Robin Hood, batuque de candomblé, vai lá. A tribo se balança, puxando a terra a tremer. Avisa! Tira o pé do chão, que vai rolar a festa. Vai rolar. Vamos no gueto, mandar avisar. Que vai rolar a festa. Vai rolar. O povo no gueto, mandar avisar. Festa no gueto, pode chegar, misturando o mundo inteiro. Festa no gueto, pode chegar, misturando o mundo inteiro. Vamos ver o que dá. Batuque de candomblé, a tribo se balançar, o chão da terra tremer. Avisa seu José. Avisou. Thank you.
braços lá no céu, sacode! Você comigo é par, é mais do que sonhar, amor tão raro de se viver. Eu quero aproveitar esse momento pra te dizer. Você comigo é bicho, me deixa tão afim, o pensamento me leva além. Basta você entrar na vida pra ficar tudo bem, porque eu não quero desgrudar. É bom parar o tempo. Tem tudo pra dar certo nós dois nessa noite linda. E aí vocês, vocês e eu. Coração é sua felicidade. Avalou, avalou isso sim. Abalou, abalou, sacudiu, balançou. Que isso, que astral, hein? Ivete Sangalo bombando aqui no Encontro Anual 2017 do Santander. É isso, gente. O show continua, mas a nossa transmissão encerra por aqui. Beleza? Até a próxima e até o próximo encontrão do Santander. Tchau.